A gente começa a edição de hoje te contando que vai ter mudança no trânsito de Goiânia. O anel interno da Praça Cívica será interditado a partir do próximo dia 24 para continuidade das obras do BRT Norte-Sul. A intervenção deve durar 75 dias. As mudanças são para dar mais agilidade no trânsito da capital. Várias ruas terão sentido de circulação alterado. Confira quais vias sofrerão inversão do sentido. Rua Doutor Olinto Mansi Pereira, que é a Rua 94, da Avenida Assis Chateaubriand à Rua 10, Rua 14, Rua 1, Rua 12 e da Rua 10 à Alameda dos Buritis, Rua 13, Rua 2, Rua 15, da Alameda dos Buritis à Rua 19. Na Alameda dos Buritis, sentido leste, oeste, terá conversão à esquerda na Rua 13. Alameda dos Buritis, Rua Dona Gersina Borges, sentido leste-oeste, o motorista não terá permissão de conversão à esquerda para acesso à Praça Cívica. Na Avenida Assis Chateaubriand, sentido leste-oeste, terá conversão à esquerda e à direita na Rua Doutor Olinto Manso Pereira, que é a Rua 94. Na Rua 10, Rua Doutor Olinto Manso, sentido sul-norte, terá conversão à esquerda para acesso à Praça Cívica. O cruzamento da Rua 12, Alameda dos Buritis, será semaforizado, permitindo conversão à esquerda na Alameda dos Buritis. Estão mexendo com o berço de Goiânia. Por isso que a gente fez isso com muito cuidado, com estudo técnico, pesquisa de origem e destino. Teremos sabedoria para inverter e vamos colocar agentes de trânsito, quantas pessoas for necessária e quais tecnologias forem necessárias, inclusive sinalização estática, para que as pessoas não, por costume, possam cometer um erro, uma colisão frontal. Nós devemos demorar de 70 a 75 dias. Devemos terminar entre dia 5 e dia 10 de outubro todo o pavimento rígido da Praça Cívica. As linhas de ônibus que passam pela Praça Cívica também serão alteradas para o anel externo, concentrando os abrigos aos usuários em pontos estratégicos. Todos os pontos já foram reprogramados, já tem o local certo de colocar e foi feita a avaliação do volume de pessoas para que isso não prejudique.